deixando o velho homem, revestindo de um novo homem. Estou trocando minhas vestes para outra dimensão. Estou consertando. Estou consertando. Está em Jó, capítulo 38. Se vocês quiserem deixar a Bíblia aberta só um pouquinho. Muito bem, que Deus continue então a sustentar cada coração. Para nós é um grande privilégio estar aqui nesta tarde mais uma vez. Tem sido maravilhoso poder sentar essas tardes de domingo e junto com vocês apreciar as Escrituras, meditar um pouco na Palavra de Deus, com o objetivo de alcançar
crescimento, alcançar uma melhor preparação para a nossa vida. Haja visto que todos nós teremos que tomar muitas decisões na vida, teremos que tomar muitas medidas e para isso nós precisamos estar preparados, porque teremos muitas encruzilhadas, teremos muitas incertezas, muitas dúvidas, mas graças a Deus que nós temos um guia, que é o Espírito Santo, e temos também uma bússola, que é a Bíblia, que é a Palavra de Deus. E quando nós estabelecemos a nossa vida sobre as bases da Palavra, usando a Palavra de Deus como critério ou como fundamento, nós vamos tomar decisões acertadas, nós seremos bem-sucedidos, porque a Bíblia fala que o justo é como uma árvore plantada junto a ribeiros de água, e tudo quanto ele fizer, ele será bem-sucedido. É a própria Bíblia que dá essa garantia de que quando nós orientamos a nossa vida, não a partir das nossas próprias ideias ou a partir das ideias de alguma outra pessoa, mas através daquilo que Deus estabeleceu em sua Bíblia, Ele próprio diz que nós seremos bem-sucedidos. E todos nós queremos ser bem-sucedidos. Nós queremos ser adultos equilibrados, queremos saber fazer as coisas certas na hora certa, queremos casar com a pessoa certa, queremos optar pela profissão certa, queremos morar no lugar certo, queremos ter a igreja certa. Tudo são decisões que teremos que tomar na vida. E, do meu modo de entender, a Bíblia não é um manual de faça ou não faça. Ela estabelece padrões, estabelece valores, ela estabelece dá uma direção, e durante a vida nós vamos então tomando decisões baseadas nesses padrões, nesses valores, como amor, honestidade, integridade, lealdade. São valores que estão na Bíblia, e a gente então vai tomando essas decisões, e cada um de nós colhe o que planta. Se você planta coisas boas, vai colher coisas boas. Se planta coisas ruins, colherá coisas ruins. E Jesus também usou aquele princípio da árvore, disse: uma árvore boa não vai dar fruto mal. Mas o contrário também é verdade, uma árvore má não vai dar fruto bom. E antes de qualquer coisa, nós devemos nascer de novo através da água e do Espírito, e logo em seguida receber o batismo com o Espírito Santo. Nós nem somos cristãos se não nascermos de novo. Uma igreja, ela não é uma instituição filosófica, ela não é uma loja, ela não é um clube. É um lugar de pessoas nascidas de novo, que fazem parte do corpo de nosso Senhor Jesus Cristo. Não é onde a gente vai aprender um monte de regras para aprender a ser dessa ou daquela religião. A verdadeira igreja é um povo chamado para fora do mundo para formar o corpo de nosso Senhor Jesus Cristo, para ser guiado pelo Espírito Santo, para fazer a vontade de Deus, não a nossa própria vontade. Então, quando nós viemos ao mundo, viemos com uma pequena semente, foi colocada por Deus em nosso coração, e quando ela chega aqui, aqui já está a mensagem do dia, ou a mensagem da hora, que é o sol da justiça, que quando esse sol, que é a mensagem para o dia, que é a palavra que está se cumprindo na nossa geração, quando a gente enxerga essa mensagem, a semente que está em nós vem para fora. Esse é o plano de Deus. Por isso houveram sete eras da igreja, houveram sete mensageiros, que são figurados por sete estrelas, ou também sete espíritos de Deus, e toda vez que eles vieram ao mundo, eles reuniram os eleitos daquela era ao redor da mensagem do dia. Nós estamos aqui na última era, que é a era da noiva, não é nem a era de Laodiceia. A era de Laodiceia terminou em 1906, ela já estava organizada. Quando o profeta apareceu em cena, já era o final da era de Laodiceia. Ele já morreu, e toda aquela era morreu junto com ele. Logo veio a era da pedra angular, que é simbolizada por esse pilar de fogo na cabeça do profeta, que nesse nosso gráfico é aquele topo da pirâmide, que nesta era não é nenhum mensageiro humano, é o próprio Jesus Cristo tomando sua posição em nosso coração, que é o trono dele nesta hora. Muito bem, vocês fizeram o trabalho que eu pedi a respeito de amizade. Eu queria que o Marcelo juntasse isso também, separasse para mim, por favor. Marcelo, colhe para nós essas folhinhas, põe na minha mesa, por gentileza. Todos os que fizeram, com o tempo vocês vão ver
como isso foi importante, como isso fez parte do desenvolvimento. Uma das coisas que vai ajudar vocês a atraírem a pessoa certa, atraírem a pessoa certa para a vida de vocês, é saber expressar suas opiniões, saber expressar seus valores, saber expressar o que você pensa, o que você crê. Dessa forma você estará atraindo a pessoa certa. Você não vai mais ser levado por um rostinho bonito, ou por um par de olhos azuis, que tem muito aqui no sul, nem por um cabelo bem feito, bem tratado. São coisas que passam. Você vai aprender a expressar suas opiniões, e quando você se levanta para dar suas opiniões, você está sendo observado. E aquela pessoa que te admira, aquela pessoa que está interessada em você, ela vai começar a te conhecer sem precisar namorar. Ela conhece a sua posição, ela conhece o que você pensa, conhece os planos que você tem para o futuro. Isso ajuda muito nessa construção, nesse planejamento que nós temos estudado nas últimas reuniões. Nós vimos na última reunião sobre uma lei chamada Lei da Preparação. Essa Lei da Preparação, ela é uma lei que está por todo o universo. Antes que nós chegássemos aqui, nossos pais já tinham preparado as nossas roupas, o nosso quarto, já tinham pensado num nome para nós. Havia uma preparação. O próprio Jesus disse que o próprio Jesus, quando ele partiu dessa terra, ele estava dizendo que havia uma vida em outro lugar, e que ele estava indo para esse lugar preparar para nós um lugar, para que quando nós chegássemos lá estaria tudo preparado. Então vamos repetir o que falamos em últimas reuniões. Quando Deus age, a forma como ele age, como ele faz as coisas, a gente chama isso de princípio ou fundamento, que é a mesma coisa. Se é algo que Deus usou para si mesmo, você pode estar certo que funciona para você também. Não há nada mais inteligente, mais eficaz, mais certo do que aquilo que Deus faz. Então, se ele usa esse método, antes dele fazer qualquer coisa, primeiro ele faz uma preparação. Por isso ele mandou João Batista primeiro, para preparar o caminho diante dele. Depois ele manda William Branham para preparar o caminho. Faça a preparação. Quando foi fazer a Santa Ceia, ele mandou os seus discípulos ir a um lugar. Lá havia um cenáculo, havia um jumento. Pegaram aquele jumentinho, estavam fazendo a preparação para a ceia. Tudo tem uma preparação. Se você não faz isso, as coisas não acontecem. Por que muitas vezes nós ficamos frustrados no meio do caminho? Porque a gente imagina uma coisa e pensa que elas vão acontecer, e no fim elas não acontecem. Dá tudo errado. Você pensa, mas não é a vontade de Deus. Isso é uma forma errada de pensar. Às vezes é porque, isso, bota lá. Às vezes é porque você não se preparou adequadamente. Por exemplo, especialmente os homens, né? Estão saindo da fase adolescente, da adolescência já são homens. E logo vão bater nas portas pedindo emprego. E cada um vai ter a oportunidade mediante a preparação que teve. Os que estudaram, que cursaram, se prepararam, tornaram sua mão de obra eficiente, terão as melhores oportunidades. Os que não se prepararam, quiseram jogar futebol, dormir até as 10 da manhã, ficar jogando videogame até de madrugada, e nada contra a brincadeira, mas muitos são preguiçosos, vadios, aí querem que a sorte caia do céu, aí vive nas lotéricas tentando ganhar na cena. Toda essa gente que fica em lotérica é vadio. É gente que não trabalhou, que não tem, que é despreparado. Eles querem ganhar, ficar rico do dia para a noite, mas não querem trabalhar, não querem se esforçar. É a lei do menor esforço. Na nossa vida as coisas não vão acontecer de graça, não vão acontecer fácil. Nós nascemos para ser um povo preparado refletir o caráter de Jesus Cristo. E na vida de Jesus nada foi fácil. Desde o dia que ele nasceu, na família que ele nasceu, como ele cresceu, como ele teve que trabalhar. Ele foi carpinteiro até 30 anos de idade. As pessoas conheciam ele. Quantas cadeiras ele fez, quantas mesas ele fez, quantas janelas talvez tenha fabricado, quantos armários ele fez com o pai dele. Mas Deus estava preparando uma ferramenta de trabalho. Era uma preparação. Quando chegou a idade de amadurecimento, que a gente chama de idade de adoção, que foi 30 anos, ele estava pronto para o serviço. A ponto de que Deus levou ele num alto monte e colocou as suas vestimentas sobre ele, colocou o anel sobre ele e disse: olha, esse é meu filho amado, a partir de agora tudo que ele falar é como se eu falasse. Ele desce da montanha e prega o sermão da montanha. Ele disse:
ouviste o que foi dito, eu porém vos digo. O que ele estava fazendo? Assumindo o lugar do Pai. Então todos nós na vida estamos supostos a sermos colocados numa posição dentro do corpo de Cristo. E tudo exige uma preparação. Não pense que é de graça. Às vezes eu vejo pessoas que querem tocar aqui em cima, mas eles não querem passar pela preparação. Eles não querem estudar, eles não querem fazer escala, eles não querem participar dos ensaios, que é cansativo e chato. Tem dia que demora 3 horas para fazer uma música, mas faz parte. Para vir aqui no domingo e tocar bonito, teve muito ensaio e muita preparação. E os que não gostam disso, que querem todo o caminho mais fácil, tocam de qualquer jeito, um monte de nota desajeitada, tudo improvisado. Não vai funcionar. Se somos uma orquestra, tem que haver uma harmonia. Um dia vai ter aqui um maestro e todo mundo vai ter que se sujeitar a esse maestro. Ele vai fazer as partituras, vai escrever os arranjos. Já pensou numa banda? O Vinícius toca de um jeito, aí a Duda faz outra coisa, aí o pandeiro do Kelvin faz outra coisa, a Bia inventa de fazer qualquer coisa com o violino dela. Vai virar uma bagunça, não é música. Música é harmonia. O grande maestro é o Senhor Jesus. A mensagem é uma partitura, ela tem sinais. Ele vai guiando a sua orquestra com sinais. E assim funciona, a vida é assim. Falamos muito sobre essa lei da preparação, falamos a respeito de vários exemplos e falamos a respeito. São três princípios baseados no cedo. Quem podia se lembrar de um princípio? Só um. O que existe entre a nossa vida e o cedo? O que a gente pode aprender com o cedo? Quem poderia, Kimberly, um princípio? Isso, uma das coisas que o cedro faz antes de crescer para fora é primeiro aprofundar suas raízes. A ciência fala que a maioria das árvores, quando elas crescem suas raízes, quando elas chegam na rocha, elas batem na rocha e param de crescer. O cedro é exatamente o que ele procura, uma rocha para se abraçar, porque ele vai crescer 150 metros depois, e ele precisa de estrutura. Ele vai viver 3 mil, 4 mil, 5 mil. Existe um cedro no Líbano que tem 6 mil anos, a ciência prova. Agora esse cedro suporta ventos, tempestades, frio, calor e assim por diante. Ele precisa de uma estrutura. Pessoas que não têm estrutura, elas facilmente se desmoronam quando vêm as dificuldades na vida, morte, fracassos, doenças. Às vezes tem que passar por mutilação, perde uma perna, perde um olho, coisa da vida. E se a pessoa não está bem preparada, não tem estrutura, ela se desequilibra emocionalmente, onde muitas pessoas desistem da vida, tornam-se andarilhos, tornam-se fracassados, põem a culpa nos outros e acabam desistindo de viver. Outros se suicidam, outros aniquilam a si mesmos, porque falta estrutura emocional. Um segundo aspecto do cedro, quem quer dar uma opinião? Tivemos três coisas. Qual é o objetivo disso? Isso é uma aplicação espiritual, mas eu estou falando do cedro. Por que o cedro vai pegar água lá embaixo? Tá bom, vamos. Não se preocupe, você está aprendendo a se expressar e está crescendo. Os que não se expressam, não crescem. Como é que eu vou te conhecer? Como é que a tua namorada vai te conhecer? Ela precisa saber com quem ela vai casar. Fala. Parabéns, continua. Alguém mais? Não, você já falou. Não pode. Alguém quer falar mais alguma coisa? Um terceiro aspecto do cedro, característica para a Duda. Muito bem, vocês estão de parabéns. É isso aí. Essa é a participação que eu quero. À medida que vocês vão tendo coragem de se expressar, às vezes vocês pensam que é muito difícil, mas vocês estão se desembaraçando, estão mostrando o que vocês pensam, como vocês agem, quais são as suas escolhas. Vocês vão atrair as pessoas certas. Então vocês estão estudando, estão lendo, estão se desenvolvendo. Eu sei que é difícil. Sim? Mas vamos para frente, parabéns. Então nós vamos estudar um pouquinho a respeito dessas coisas mais para frente, tá? Então o cedro, ele a Bíblia fala, está no Salmo, lemos o Salmo 92, né? Isso. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro no Líbano. Então, o cedro, ele é uma árvore real. Ela, com esse cedro, Salomão fez sua casa, fez o templo. Ela estava dentro do tabernáculo, dentro da casa de Salomão.
mostrando a significância ou a importância dela como material para se fabricar coisas nobres: paredes, assoalho, móveis, colunas, estruturas, escadas. Porque uma, se ela, como disse a Duda, se ela cresceu lentamente e ela criou consistência, ela vai suportar, ela foi feita para durar muito tempo. Então Deus está nos ensinando, nos estruturando para que sejamos pessoas de vida longa e abençoada até na velhice, e aquilo ainda permanecer pela eternidade. Não coisas que acabam na próxima moda, ou que por pouco acaba arruinando o seu caráter. Pessoas que crescem muito rápido, sem consistência, por nada, elas se corrompem. O caráter delas é um caráter muito fraco. Qualquer opinião contrária, qualquer emoção, qualquer pressão, qualquer sedução, elas arruinam sua vida, porque não tem consistência por dentro. Esse é o valor de crescer lentamente, de ter consistência. Porque na vida você vai ser provado, tentado muitas vezes. Então, vocês todas são mulheres bonitas, vocês chamam atenção demais por onde vocês passam com as suas roupas, com os seus cabelos, com as suas... Vocês não pintam a face. Os homens lá fora estão cansados de mulher sem roupa, cansados de mulher pintada, cansados de ver seio de fora. Estão cansados. Mas encontram uma de vocês, eles ficam olhando. Eles falam assim: essa, com essa mulher eu queria casar. Eles querem bagunçar com a mulher do mundo, mas para casar e ter filhos, eles querem uma mulher de caráter, de moral. Eles próprios sabem disso. Então, à medida que vocês vão se estruturando internamente, vão podendo suportar as provas e as tentações que vão aparecer pelo caminho, não serão facilmente atacadas por vermes mundanos que destroem o caráter. Por exemplo, quem sabe o que é uma árvore de pinos? Pinos, quem sabe o que é? Você talvez não... O Daniel sabe, o Daniel é engenheiro, mas a maioria não sabe. Pinos, essa madeira, essa árvore, que tem muito aqui na região, que se faziam muitos móveis antigamente, hoje só se usa mais para caixaria de obras de construção civil. Esse pinus, ele cresce muito rápido, e em 5, 6 anos já está uma árvore de quase 50, 60 centímetros, e ela logo é cortada. Mas ele não aguenta um inverno. O cupim ataca, a broca ataca, fica escuro. Na sua casa, sua mãe, seu pai antes comprou lá um armário de pinos, logo está cheio de cupim, porque é uma madeira que não tem consistência. Ela não suporta a broca, não suporta prego, ela fica toda mole, ela não tem consistência. Então, a consistência no caráter, a firmeza, a capacidade de suportar, é esse o conceito de um crescimento estruturado, de um crescimento lento, porém com bases sólidas. Não é levado por coisas aparentes, não é levado por influência do que quer que seja. Não vai ser um bonitão na escola que vai te seduzir. Ele vai ter que trabalhar muito para poder passar uma conversinha em você, porque você sabe no que crê, conhece sua posição, conhece seus valores morais. Você não vai se levar por causa do seu relógio comprado na loja da Rolex, por causa do carro que ele comprou e quer te impressionar. Isso é coisas para pessoas sem consistência. Muito bem. Então, o valor disso é crescer com estrutura, com valores, com padrões, conhecendo o que Deus estabeleceu para uma mulher, para um homem, quais são as responsabilidades de ambos, o que é uma família, o que é um lar, o que é uma casa, assim por diante. O fator dele se estruturar, ele vai precisar realmente de algo onde ele possa se segurar para suportar ventos e tempestades, porque a sua opinião, ela vai ser colocada à prova na escola, no trabalho, e você vai ter que provar sua fé, porque eles vão te desafiar. E se o que você acredita, você pode provar pelo que está escrito, pela veracidade da Bíblia, pela exatidão do seu valor profético, que é o princípio que não foi você que inventou, e você não copiou de nenhuma novela ou de algum livro de autoajuda. Você está se baseando em algo que é tão antigo quanto o universo, que é a palavra de Deus.
Quando você não souber o que fazer, você vai se agarrar nas promessas. Mas peraí, foi Deus que falou. Não importa quantas opiniões contrárias existem, está escrito na Bíblia. Eu sei de onde eu tirei isso. Isso vai firmar você. Quando vierem as tentações no casamento, quando aparecer uma terceira pessoa na vida de vocês, seja um homem ou uma mulher, e vocês vão precisar estar enraizados com seus princípios e conceitos, pensando no voto que vocês fizeram, na promessa que fizeram, no amor que vocês têm pela pessoa amada e vice-versa. Tem filhos. Filhos? Você não vai largar tudo para cima, largar tudo na porta da avó e vai sair pelo mundo como amante. Você vai pensar nas crianças, você é pai delas, elas têm teu sangue, elas têm teu nome, não importa quão difícil esteja. Porque seu caráter não é inconsistente, seu caráter tem consistência, você tem valores. Coisas assim. E ele vai lá embaixo buscar água, porque ele não depende de chuva, não depende de coisas externas. Ele tem um segredo. A fonte que o alimenta, que lhe dá vida, está aonde não se vê, lá embaixo da terra. E ele não vai depender de emoções ou de aparência ou de fatores externos para se sentir forte. Ele tem um recurso secreto que é a água, que é representado também por essa fonte que é o Espírito Santo. Minhas palavras são Espírito e são vida. Como é que você está tão feliz, ó Lírio? Por que você está tão alegre hoje, Lírio? Por que você está tão bonito, Lírio? Porque a minha fonte de recursos está lá embaixo. Pessoas que não têm fonte, elas dependem de fatores externos. Se tem sol, elas estão alegres. Se tem chuva, estão tristes. Se tem isso, estão alegres. Se não tem isso, não estão alegres. São fatores externos. Depende de um joguinho, de uma festinha, depende de uma coisinha qualquer para se manterem alegres. Quando você tem uma fonte, essa fonte é o Espírito de Deus, você não depende do que quer que seja. Porque ninguém pode ter flores e ter frutos sem ter uma fonte. E uma fonte é a palavra de Deus, é o Espírito Santo. Logo nós vamos aprender isso, tá bom? Muito bem, vamos a um outro conceito hoje então, que é o conceito da palmeira, tá? Vamos tomar isso? Eu quero que vocês captem isso, porque toda a ênfase aqui, a ênfase está na palavra estruturar. Você primeiro precisa ser para depois ter. Muitas vezes a gente vem pelo lado inverso. A gente quer ter, mas a gente não é. Aí eu queria ter um rapaz assim, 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 mas a própria pessoa não é aquilo. Aí eu queria ter uma moça assim, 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 mas ele mesmo não é aquilo. Ele quer tudo de bom, mas ele não dá nada. Ele é irresponsável, ele é infiel, ele é isso e aquilo. Primeiro você tem que ser, para depois ter. Primeiro faça, primeiro plante, depois colha. Você não pode querer resultados diferentes fazendo a mesma coisa. Nós vamos estudar mais tarde que você pode ser aquilo que você quiser. Porque ninguém nasce com caráter. Essa é a grande notícia. Ninguém nasce, nem eu nem vocês. Ninguém nasce com isso. Ninguém nasce com a estatura do varão perfeito. Ninguém nasce sabendo. É trabalho, vai sendo formado, é uma preparação. Deus vai colocando isso em você. Isso é grande felicidade. Eu não nasci com caráter, ainda tenho muito a aprender. Estou apanhando todos os dias, colhendo os meus erros. Isso é grande felicidade. Você não nasceu com ele, vai ser formado em você. Pelas tristezas, pelas lutas, pelas tribulações, por desafios, por perseverança, por firmar-se por aquilo que você acredita. E você às vezes tem que ficar sozinho para ser provado, para ver o que há dentro de você. E você fica sem pai, sem mãe, sem amigos, e Deus está te provando e ao mesmo tempo colocando em você as qualidades que você precisa. A Bíblia diz uma coisa que muito me consola: o próprio Jesus Cristo aprendeu a obedecer pelas coisas que sofreu. Se Jesus, sendo Deus, aprendeu a obedecer sofrendo, e eu, que digo eu? O próprio Jesus aprendeu a obedecer sofrendo, que vou dizer eu? A grande felicidade, a grande boa notícia é que ninguém nasce com caráter. Está sendo formado em nós. Então nós vamos ver hoje o conceito da palmeira, que é uma outra coisa que está conectada, porque você não pode primeiro
ter, você primeiro tem que ser eu. Então você expressa a sua opinião, você mantém suas posições, você age de determinada forma, as pessoas sabem o que você pensa, você está se dando a conhecer, você não tem vergonha de expressar a sua opinião, mostrar aquilo que você pensa, não sendo um estúpido, mal criado, ferindo. Não é isso que eu estou falando. Falar suas opiniões é manifestar aquilo que você acredita. Olha, eu creio que um homem não pode mentir. Eu creio que um homem não tem que ser indecente. Eu creio que um homem não pode ser mulherengo. Coisas assim, você está defendendo um ponto de vista. Aí você vive aquilo que você fala. Expressando. O homem não pode ser um malandro, ele tem que ser um homem trabalhador. O homem não pode ter duas palavras, ele tem que ter uma palavra só. Nem que aquilo custe para ele coisas difíceis na vida, mas ele tem que manter aquilo que ele falou. Então assim, então o conceito da palmeira, vamos ler aqui. Mas antes nós vamos ler Jó 38. Vamos nos pôr de pé um pouquinho, só para a gente firmar mais uma vez esse assunto. Eu quero firmar mais uma vez o conceito da preparação aliado à palmeira e aliado ao cedro, tá? Então aqui nós temos aquele grande acontecimento do encontro de Deus com Jó, através de um homem chamado Eliú. Eli traço U, é um nome hebraico. E esse homem era um jovem, e ele, depois que ele observou que os três homens mais velhos que ele falaram, chegou a vez dele, e ele então começou a falar com Jó, e era o próprio Deus em carne humana. Depois disso, o Senhor respondeu a Jó de um redemoinho. Veja que redemoinhos também são formas de Deus falar. A Bíblia fala, havendo Deus antigamente falado aos pais de muitas maneiras. Lembra da experiência do profeta, que ele tinha 6 anos, passou debaixo de uma árvore, e ele viu um vento no topo de uma árvore, e era um redemoinho, e daquele redemoinho saiu uma voz: nunca fumes, nunca bebas e nunca prostituas o teu corpo. Foi um redemoinho, foi a mesma experiência que o profeta teve nesse capítulo, que Jó teve nesse capítulo. E Deus falou com ele: quem é este que escurece o conselho com palavras sem conhecimento? Agora cinge os teus lombos como um homem. Isso é uma palavra verdadeira. Muitas vezes a gente tem que tratar com vocês na altura da idade que vocês podem suportar. Mas vai chegar a hora que nós vamos ter que olhar de frente e falar agora como homem, não mais como criança. Paulo disse: quando eu era criança, eu agia como uma criança, mas eu já deixei as coisas para trás. Uma coisa muito importante é ver se a pessoa está crescendo, ou ele continua velho, adulto e imaturo. Uma mulher imatura, um homem imaturo, que nunca cresce, nunca deixa as coisas de criança. Está a vida inteira com conversa de criança, com atitude de criança, com comportamento de criança, com desejo de criança, nunca torna-se um homem. É homem para casar, é mulher para casar, mas para responsabilidade é guri pequeno. Para ter um assunto que vale a pena, continua criança ainda. Então Deus começa a dizer: vamos falar como homem agora, não mais como uma criança. Vamos encarar os fatos, vamos deixar as coisas de sensação para trás e vamos falar sobre princípios, vamos falar sobre coisa séria agora. Isso é uma conversa, mais ou menos assim. Quem é este? Agora cinge os teus lombos como homem e perguntar-te-ei e tu responde-me. Você se acha tão esperto? Então me responda algumas coisas como homem agora. Você se acha sábio, você sabe tudo? Me responda. Vamos medir o quanto você já cresceu. Mais ou menos assim. Porque às vezes tem barba na cara, dirige um carro, mas é um gurizão. Não tem cabeça para nada. É um moleque que quer andar com o chapéu do Sérgio Malandro nas costas. Mais ou menos assim. Onde estavas tu quando eu fundava a terra? Faze-me saber se tens inteligência. Quem lhe pôs as medidas, se tu o sabes? Ou quem estendeu sobre ela o cordel? Sobre que estão fundadas as suas bases? Ou quem assentou a sua pedra de esquina?
Quando as estrelas da alva juntas alegremente cantavam e todos os filhos de Deus rejubilavam, somente até aqui. O que eu quero que vocês percebam é que o próprio Deus, sendo Deus, não construiu nada sem primeiro estabelecer medidas, fundação, preparação. Isso é um princípio. Cuidado com pessoas que não gostam de preparação, que querem fazer as coisas tudo muito depressa, como a gente usa uma expressão, ao Deus dará. Não param para se preparar. As moças especialmente. Tem que se observar se o rapaz está se preparando adequadamente para aquele casamento. Qual é a intenção dele? Se ele tem boa intenção, há alguma preparação? Ou já pensa em morar num quartinho atrás da casa da sogra? Então ele não quer casar, ele quer sexo, só isso. Quer sair da casa da mãe e quer se juntar. Ele não preparou um lar para ela. Não preparou uma casa para ela. Não estudou, não estruturou sua vida emocional, profissional, para poder sustentar aquela moça. Olha a intenção. O que há de intenção? Então, essa preparação, colocada aqui na própria Bíblia, veja, medidas, né? Avaliando. Quando um homem, vocês, não sei se vocês já viram um homem, um construtor, quando ele vai fazer uma edificação, ele vai no terreno, limpa o terreno, faz sondagem para ver até onde está a rocha. Depois que eles encontram a rocha, eles começam a estabelecer estacas e eles depois começam a medir. Eles fazem os cantos e a partir dos cantos eles vão medindo e dividindo. Tudo tem uma medida, tem uma preparação. Foi feito primeiro um desenho no papel, depois começou a ser construído. Essa preparação para a nossa própria vida, ela envolve o novo nascimento, batismo com o Espírito Santo, cultos domésticos, igreja, escola, família, onde você está estruturando sua vida interior, sua vida espiritual, crescendo a cada dia. Toma vocês, que têm o privilégio de crescer na igreja, com famílias cristãs, com professores, assim por dentro, vai deixar tudo isso aqui para ir lá fora buscar uma mulher que não tem estrutura nenhuma, não teve nem educação, não teve nenhum lar, não conhece a Jesus Cristo, não teve um pai que educou, uma mãe que educou, vai arriscar todo o seu futuro por causa de uma emoção? Falta um pouquinho de inteligência, né? Vocês estão gastando tempo, vocês estão lutando, vocês estão se esmerando, vocês estão buscando a cada dia. Vocês merecem casar com um bom rapaz e com uma boa moça. Não joga isso fora. Analisa primeiro. Veja os planos. Vamos fazer uma oração. Senhor Jesus Cristo, eu oro para que o Espírito de Deus abençoe nossas almas nessa tarde, enquanto nós meditamos e estamos nesse lugar sobrenatural, cercado pela presença do anjo do Senhor, aonde o Senhor pode colocar dentro de nós a verdade da tua palavra. Alimenta-nos com essas verdades bíblicas, porque a Bíblia fala que à medida que nós nos alimentamos do corpo, palavra do Filho do Homem, nós vamos nos tornando a palavra. Por isso Jesus disse: nem só de pão vive o homem, mas de cada palavra que sai da boca de Deus. Obrigado, Senhor. Nós te agradecemos em nome de Jesus. Assentai-vos. Vamos agora ao conceito da palmeira. Todas essas coisas que a gente está falando, isso está gravado, está no nosso site. Você pode escutar isso de novo, se você tiver interesse. E depois você pode aprender mais. Então, com o tempo nós vamos falando muito a respeito sobre estrutura, sobre essa fonte de água que é a palavra. Essa questão de ter consistência naquilo que faz e naquilo que fala. Hoje nós vamos ver um pouquinho a respeito da palmeira. O justo florescerá como a palmeira. Salmo 92, verso 12 a 15, tá? Se você quiser me acompanhar. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro no Líbano. Os que estão plantados na casa do Senhor florescerão nos átrios do nosso Deus.
Na velhice ainda darão frutos, serão viçosos e florescentes para anunciarem que o Senhor é reto. Ele é minha rocha. Olha o conceito do cedro prendendo-se numa rocha. Olha o conceito de longevidade, falando da velhice, que ele é feito para durar, e nele não há injustiça. Então a palmeira, lá no Oriente, onde foi tirado esse conceito, onde o autor está se expressando, tem algo em mente, lá ela é chamada também de tamareira, da onde vem a tâmara. Normalmente essas palmeiras nascem e florescem em oásis, onde há fontes de águas. E elas têm uma coisa muito peculiar, é que elas dão frutos durante o ano todo, continuamente florescendo. Essa florescência, esse fruto, o justo florescerá como a palmeira, ela não passa por secas, por períodos de onde caem as suas folhas. Nós vamos agora entrar no inverno, em algumas regiões isso é mais claro, onde há certas árvores, onde as folhas caem todas no inverno. E a vida vai para a raiz, e você olha para a árvore, ela está seca, dá a impressão que morreu. A palmeira não passa por isso. O ano inteiro ela mantém as suas folhas verdes, o ano inteiro. O ano inteiro ela dá flores, o ano inteiro ela dá fruto. Ela não passa por períodos, pelas estações, ela não sofre com isso. Em outras palavras, ela não é uma planta que depende das condições climáticas exteriores, porque ela tem suas raízes lá embaixo, nas fontes de água. Muito embora suas folhas estão no sol quente o ano inteiro, e você dificilmente você vai ver uma palmeira que as folhas estão arrancadas. Você não vai ver. Você não vê palmeira derrubada. Pode dar o maior vendaval que for, derruba tudo que é árvore, mas palmeira não derruba. É a estrutura como ela foi feita, aquelas folhas verdes, aquela forma como foi desenhada, e as raízes dela no profundo da terra, elas tecem uma teia, parece uma rede. Inclusive elas são usadas para sustentar encostas que estão desmoronando, porque ela cria um embaraço de raízes por baixo, e ela fica tão estruturada que ela vai suportar qualquer tipo de pressão. A ênfase aqui está no fruto, tá? No fruto. Você vai conhecer pessoas que elas, uma hora estão contentes, uma hora estão mal-humoradas, uma hora elas estão nervosas, uma hora elas estão boas, uma hora elas estão bondosas, daqui a pouco já são agressivas. Enfim, elas não produzem essa consistência desse fruto do Espírito a vida toda. Mamona fala de pessoas que vivem altos e baixos na vida. Hoje estão na igreja, amanhã já não estão mais, daqui a pouco desaparecem, daqui a pouco elas voltam. São inconsistentes em seu testemunho. E você vai encontrar outros que florescem o ano todo, parece que eles têm vitória o tempo todo, nada lhes molesta, nada lhes afasta da comunhão, não tem tempo ruim, não tem tempestade, não tem perseguição, não tem crise, nada os afasta de uma condição de vitoriosos. Por quê? A grande graça dessa palmeira é o lugar onde ela está plantada. Os que estão plantados na casa do Senhor. Aí está um mistério profundo. Não é uma planta dentro de um vaso. Não é algo fora da casa do Senhor. É na casa do Senhor. Vocês estão tão num ambiente que tudo ao redor de vocês proporciona a vocês as condições necessárias o ano inteiro de produzir uma vida de alegria, de bondade, de benignidade, de pessoas que têm um ânimo longo, porque estão plantados na casa do Senhor. É o lugar onde estão plantados é que é o segredo. Você nunca vai poder encontrar lá fora, no mundo, ou num baile, ou num campo de futebol, ou numa faculdade,
alguém para dar a você o que você precisa, sendo que para produzir frutos o ano inteiro, tem que estar plantado na casa do Senhor. Sendo um cristão verdadeiro, que nasceu de novo, que tem raízes fundamentadas dentro da casa do Senhor, de onde tira os seus recursos para poder florescer o ano todo. Não vai depender do que quer que seja, porque seus recursos estão na casa do Senhor. Vamos abrir a Bíblia um pouquinho em Gálatas 5:22. Lembre-se que minha ênfase está primeiro em ser, porque eu li muita coisa nas cartinhas de vocês, e muita coisa eu queria ter, eu queria ter, eu queria ter, eu quero que ele seja assim, quero que ela seja assim, eu queria que meu esposo fosse assim. Isso é ter, mas e você? Eu quero ser, eu quero ser, eu quero ser, eu quero ser, eu quero ser. Então Gálatas 5:22, esse justo comparado a essa palmeira, ele produz fruto o ano todo. Gálatas fica no Novo Testamento. 5:22. Veja o que essa pessoa que se alimenta dessa fonte de água que é o Espírito Santo, que está no átrio. Puxa, veja, você quer felicidade, você quer amor, você quer que alguém te trate bem, você quer alguém que cuide de você, você quer alguém que não desista, que seja paciente, que fale com você com jeitinho, que fale com você com carinho. Mas onde você vai achar esse tipo de pessoa? O único lugar é na casa do Senhor. Só lá dentro existe gente com essa qualidade. Por isso que Jesus disse que o amor esfriaria, aliás, a iniquidade se multiplicaria e o amor se esfriaria. Eles hoje confundem sexo com amor. Isso não é amor. Amor é muito, muito diferente. Então veja, verso 22. Mas o fruto do Espírito é. Então veja o que que essa árvore que está plantada na casa do Senhor, que produz o ano inteiro, que bebe da água da rocha que é Cristo, ela tem uma fonte. Quanto mais no culto ela vai, quanto mais ela lê a Bíblia, quanto mais ela canta, mais disso produz ela. Primeiro ser, depois ter. Jesus usou a expressão do reverendo, a mamãe usou a expressão do reverendo Senhor Lírio. Olha o lírio dos campos, eles não tecem, eles não fazem tecido, eles não costuram. Mas nem mesmo Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como qualquer um deles. Porque primeiro eles têm algo para dar. Ser. Lá do fundo de um charco, eles trabalham até sair para fora no véu da água. Depois que eles saem para fora, que eles põem a cabecinha para fora, tudo que eles queriam era encontrar o sol. Aí ele se abre naquela flor branca amarelada. Lá em casa hoje as mães ganharam lírio, encheu a casa de perfume. Que coisa, eu logo pensei no lírio. Encheu a casa de perfume, que coisa extraordinária. E ele não pede nada para ele, ele só dá. As pétalas vermelhas com brancas, pétalas amarelas, pétalas brancas, pétalas laranjadas. E passam, olha que bonito, vamos comprar esse aqui, olha que cheiroso, leva esse. Sendo que ele mesmo, tudo que ele recebe é admiração. Nossa, que lindo, nossa, que cheiroso. Mas quanto custou para ele ser um lírio? Seja um lírio primeiro. Seja perfumado. Seja agradável. Seja lindo. Seja desejado. Seja querido. Primeiro, antes de querer ter. Eu quero isso, eu quero um rapaz que me faça feliz, eu quero um rapaz que não grite comigo, que meu pai grita com a minha mãe. Olha, será? E você grita? E você fala baixo com o seu pai, com a sua mãe? E você é doce no falar? Talvez você nem seja isso. Você sabe que fere, que machuca, você se sente todo machucado, mas você, será que você é doce no falar? Você é dócil? Então veja, mas o fruto do Espírito é caridade. Essa palavra caridade aqui não é uma palavra que a gente é muito acostumado, tá? Mas ela é o amor de Deus. Ela está além do amor de amigo, além do amor de casamento, que é o amor eros. Ela é o amor ágape, que é o amor de Deus para com todos nós. Veja,
Você quer ser assim? Vai ter que beber água. Está plantado na casa do Senhor. É uma maravilha estar na igreja, é uma maravilha ter culto doméstico, é uma maravilha cantar, é uma maravilha orar, é uma maravilha meditar. Quanto mais você faz isso, melhor você fica. Então, amor, gozo. O que é gozo? Gozo é uma palavra que vai além de simplesmente dar uma risada. Você dá uma risada e você não está nem feliz com aquilo ali. Gozo é uma coisa interna que você tem o tempo todo. E você simplesmente desfruta daquilo de uma forma satisfatória. Aquilo é algo por dentro. Você sente algo profundo em seu coração, de uma experiência, de algo que alguém te fez, de uma revelação, de algo que Deus te deu, de algo que você recebeu. É uma coisa interior. Gozo. Que nem sempre uma gargalhada. Às vezes uma gargalhada é porque alguém fez você rir. A pessoa é engraçado e você dá risada. Mas gozo vai além disso. É uma satisfação interna de viver com quem você ama, de amar sua família, amar seus irmãos, ser amado. Gozo, paz. Irmão, você não sabe o que é uma pessoa que perdeu a paz. Um coração agitado, nervoso, medroso, preocupado, complexado. Um coração que não descansa, está o tempo todo preocupado com as coisas da vida. Veja, se você está plantado na casa do Senhor, a promessa que você vai ter ao beber dessa água é que você vai ter paz. A sensação mais agradável que essa mensagem tem produzido nos últimos tempos é a segurança de que nós estamos certos, de que temos a mensagem certa, de que estamos pregando o que é correto, de que está na Bíblia que nós estamos sustentando, que está sendo provado por mais pessoas, uma água que nós já bebemos. Que coisa! Não mudamos de opinião, eu não tive que voltar aqui 2 anos depois e mudar tudo que eu falei. A convicção de que era certo, que havia paz de casar com a pessoa certa, que havia paz de comprar uma coisa que você sabe que fez uma boa compra. Paz, longanimidade. Olha, pessoas que são plantadas na casa do Senhor não são pessoas que se desanimam fácil. Quando você vê uma pessoa que facilmente se desanima, suspeite. Ela não tem o Espírito Santo. Muda de opinião do dia para a noite, hoje quer, amanhã não quer, hoje gosta, amanhã não gosta, hoje vai, mas amanhã já não vai. Porque longanimidade significa longo ânimo. Pode ter lutas, pode ter problemas, mas ele não muda de opinião, não muda de objetivo, persevera, sim? Benignidade. Benignidade é a capacidade de falar palavras que não machuquem. Não confunda falar alto com maus tratos. Uma pessoa fala alto. Já vi falar com italiano. Se você falar em russo, todo mundo vai falar alto. Eles mexem os braços. Mas são pessoas agradáveis de viver. Mas eles falam alto, mexe os braços para cima, mexe os braços para baixo. Você, eu estou brincando. Nada, estou falando, estou se divertindo. Agora, benigno e maligno. O maligno é aquele que fere, que tem ódio, que machuca, que mata. O benigno, em palavras bondosas, sabe motivar, sabe encorajar, sabe elogiar, sabe reconhecer. Nós vamos falar sobre inteligência emocional. Vocês vão gostar muito desse tópico. Às vezes você tem lá, vamos dar um exemplo, um homem lá que é um intelectual, trabalha em coisas de matemática, física, mas ele não tem inteligência emocional, ele não sabe elogiar, ele não sabe falar uma palavra que agrada, ele não sabe ser hospitaleiro, ele não tem esse tipo de inteligência. Ninguém vive do lado de um cepo, que não se expressa, que não ri, que não fala muito obrigado, que não encoraja, que não motiva, que nada está bom. Ah, eu já te falei há 20 anos que eu gosto de você. Você vai viver com uma mulher dessa? Você está doido. Eu quero ouvir todo dia. É um saco furado, não enche. O tempo todo está vazando. Ninguém nunca se satisfaz com isso, porque somos seres emotivos. O que te move? As emoções. Você gosta de sentir coisa boa no teu paladar, no teu ouvido, no teu olfato, no teu coração. Nós somos seres que reagimos assim.
Então, gozo, benignidade, bondade. Bondade são atos de bondade. A pessoa faz coisas. Ela dá roupa, ela dá calçado, ela dá dinheiro, ela hospeda em casa, ela dá comida, ela bota a mão no bolso para ofertar. Isso é bondade, que é diferente de benignidade. Muitas pessoas não têm necessidade de coisas materiais, mas elas precisam de alguém que as alimente com palavras. Você vai ver a pessoa chorar emocionada. Quando você falou uma coisa para ela que tocou na alma dela, ela ficou emocionada, ela chorou. Porque você atingiu o âmago. Você reconheceu algo na vida dela. Ela jamais esperava que alguém dissesse aquilo dela. Puxa, ela se sacrificou a vida inteira, se esforçou a vida inteira. E lá na festa você fala para sua mãe: olha, mãe, muito obrigado pelas correções, pela educação que a senhora me deu, pelo sacrifício que a senhora fez, teve em me educar. A senhora tirou da sua própria boca para me dar. Você fala isso para sua mãe, isso vai atingir a alma dela, porque são palavras de benignidade. Você vai viver agora com um homem ou com uma mulher que não pratica atos de bondade? Ah, você quer comer? Você que faz a comida. Se vira. Pessoas bondosas estão o tempo todo agradando umas às outras. Deixa que eu faço. Está aqui, toma. Bondade. Agora o sujeito tem um coração duro. Ela tem um coração duro. Não há bondade, é só maldade, maldade. Só tentando solapar, fazer coisas que prejudiquem. Bom, enfim. Fé. Fé é o contrário de incredulidade. O que o Espírito produz é fé na palavra de Deus. Ele não vai produzir dúvida. E o justo viverá de sua fé. Já falamos muito sobre isso. Mansidão, aquela é o contrário de violência. Pessoa violenta, pessoa agressiva, pessoa que por qualquer coisa está brigando com seu vizinho, batendo. Essa pessoa não é mansa. Jesus era um homem manso e humilde. Eles empurravam ele de um lado para o outro. Ele não revidava, ele não levantava sua voz, ele não ameaçava, ele era manso. Às vezes você pratica algo para alguém, a pessoa logo te ameaça: você vai se ver comigo, você vai me pagar, pode esperar. Ele não tem mansidão, ele vai tramar uma vingança contra você. O manso você pode empurrar ele. Manso. E temperança, que está dentro da nosso quarto degrau da estatura do varão perfeito, que significa capacidade de não aumentar nem diminuir, de dominar seus próprios instintos, falar somente a verdade, não aumentar, não dourar a pílula, como a gente fala. Jesus disse: quem acrescentar ou aumentar já tem sua parte no lago de fogo, né? Quando você vai falar sobre a Bíblia, você não vai tirar nada, não vai aumentar nada. Temperança, ele sabe dosar, ele sabe aplicar corretamente. Então esses 9 frutos estão nessa árvore, nessa palmeira. Então veja, primeiro ser, tá? Isso tudo está ligado a essa nossa estatura do varão perfeito. Esse é o justo dentro da casa de Deus, plantado nos átrios do nosso Deus, né? Veja que o nosso texto fala plural, né? Não é no átrio, é nos átrios. O que significa isso? Que a casa de Deus, lá o tabernáculo que foi feito por Moisés, tinha 3 partes, como você também tem 3 partes. Você tem o corpo, tem a sua parte pensante, que é seu espírito, e tem a sua alma. São 3 partes de você mesmo. Lá na Bíblia havia 3 partes dentro do templo. Havia o pátio exterior, onde entravam as mulheres e os gentios. Havia o segundo átrio, onde entravam os sacerdotes. E havia o Santíssimo, que só entrava o sumo sacerdote uma vez no ano, no dia 10 do mês 7. Ele entrava atrás do véu com sangue de animais. Ele ia lá atrás onde havia uma bacia e metia a mão e tirava um pouco de maná. E lá estava a vara de Arão que havia reverdecido. E lá estava a glória da Shekinah, que descia no dia 10 do mês 7. Você tem que analisar em que átrio que a pessoa está, no estágio da sua vida. Às vezes você gosta de uma moça, mas você percebe que ela não é batizada com o Espírito Santo. Ela não entrou ainda atrás do véu. Ela pode vir à igreja, pode ler a mensagem, mas ela não tem o batismo com o Espírito Santo. Ou mesmo um rapaz, você está admirada por um moço,
Você percebe que ele até gosta de vir à igreja, ele lê a Bíblia, ele vem da escola dominical, mas você percebe que ele não teve o batismo com o Espírito Santo. Você tem o direito de esperar até que ele tenha. Nós vamos ver isso mais tarde, sobre essa questão do véu adentro que pregou o profeta. Por que que há pessoas que passam a vida inteira tendo vitórias e elas não dependem de condições externas, elas estão alegres de todo jeito, elas têm paz, elas têm ânimo, elas são bondosas, benignas, elas têm fé, são mansas. Por que essa gente está sempre assim, enquanto que outro depende do humor, depende se chove, se não chove, se tem roupa nova, se tem roupa velha, depende de fatores externos. Por que esse não depende? Então a gente está falando de coisas que duram. Eu estou tentando mostrar para vocês aonde colocar os valores. O que que você tem que olhar que é mais importante do que uma coisa aparente? Você vai ter que decidir. Se a moça é superficial, prepare-se para ganhar muito dinheiro. Ela vai ter que usar roupas caras, sapato caro. Ela vai ter que ter coisas caras, porque ela é superficial. Meu filho, o seu salário não é que é pouco, mas não vai dar para sustentar uma mulher vaidosa. Ela tem que vir para o culto todo dia com roupa nova. Ou ela costura ou você compra. Então tem que saber em que estágio ela está da experiência dela. Porque quando ela cruza para trás do véu, ela já não é mais uma mulher de aparência. Ela está atrás de coisas mais profundas. Você vai ver ela mais com um caderninho na mão, orando no altar, interessada em servir na igreja. Você vai ver ela muito pouco no banheiro, se vendo no espelho. Não está preocupada com a sua aparência. Ela está muito mais preocupada com aquilo que tem dentro dela. Você vai vê-la mais orando, mais trabalhando, mais cantando, mais louvando, mais com a mensagem sublinhada. Porque ela já está num outro estágio da vida. Ela tem outros valores. Ela não está com aquela cristinha de franguinha caída para o lado. O tempo todo assim. Sabe, você percebe que é só externa, só coisa externa, só coisa externa, só coisa externa. Ela até pode ser uma boa moça, mas ela está no primeiro átrio ainda. Ela não avançou nem para o segundo. Nos átrios, plural, três átrios. A mesma coisa é o rapaz. Ele gosta muito de ter roupinha nova, mas nunca fala com você de algo profundo. O papo dele é só carro, roupa, sapato, piadinha para você dar risadinha. Ele descobriu que é bom ser o cara alegre, que as moças gostam de rapaz alegre. Aí ele é alegre. Agora, quando for falar como homem, vamos falar como homem agora. Onde é que eu vou morar? Com o que você ganha a vida? É difícil, né? Fica mais sério. Vamos falar como homem? Vamos. Essa barba que você usa aí, para que serve ela? Mostra a sua mão para mim. Ai não, agora não, né? A minha unha está pintada hoje. Marmanjo. Muito bem, tá bom? Então nós vemos o fruto do Espírito, tá? Nós vamos com o tempo voltar a estudar um pouquinho isso aqui. Esses sete, ainda nós vamos acrescentar um oitavo item aqui dentro, que ajuda a formação do seu caráter. Nós vamos falar um pouco sobre isso aqui mais tarde. Nós hoje vamos incluir aqui a figura do soldado. Faltou aqui a figura de Efésios 6, sobre o desenvolvimento, as áreas do seu caráter pessoal que tem que ser desenvolvidas. Nós vamos falar um pouco sobre isso, mas uma outra ocasião. Então, essa fonte de água da qual a palmeira se alimenta, vamos abrir o Salmo número 1, só tem mais 4 minutinhos ainda. Mas vamos só rever esse Salmo. É muito importante nós revermos ele. Salmo número 1. A palmeira, né? Esta árvore plantada junto a ribeiros, floresce o ano todo, suporta ventos e tempestades, tem suas raízes nas fontes de água, sua cabeça no sol quente. Mas ela não depende de condições climáticas externas, ou frio, ou verão, ou outono, ou primavera, ela produz o ano todo. Falando de uma vida
consistente, consistência. Olha a palavra, olha o cedro, olha para mim aqui. Vamos cristalizar o conceito de consistência. Quando fala que ela produz o ano todo, significa que ela é consistente. Observa como que a pessoa reage, a sua bondade, sua benignidade. Isso é uma coisa que ela tem quando ela tem interesse em alguma coisa particular, ou ela é sempre assim? Precisa ser consistente. Não é uma coisa que você percebe que a pessoa usou para te manipular ou para te conquistar. Ela é assim, ela tem aquilo. Então veja, a ênfase está em primeiro ser, para depois ter. Primeiro estruturando, primeiro criando raízes, encontrando uma fonte de recursos, crescendo lentamente, mas uma coisa consistente. Porque olha, a coisa mais horrível é você viver do lado de uma pessoa que não é consistente. Ela é uma coisa agora, na semana seguinte ela é outra coisa. Ela nem te conhece na rua. Meu Deus, que consistência! Parecia tão simpática, tão agradável. Parecia que nós íamos ser amigos para sempre. Na semana seguinte mudou de opinião, não é, você não presta mais. Pense em namorar uma pessoa dessa. Não tem consistência. Muda de opinião. Entre uma das qualidades que a Bíblia fala que as mulheres têm que ter, é não ter uma língua dobre. Quem sabe o que é uma língua dobre? Quem me ajuda aí? Quem arrisca uma opinião? Uma língua dobre. Alguém sabe? Duas conversas, duas opiniões. Fala uma coisa hoje, mas não sustenta amanhã. Pessoa que aprende a mentir descaradamente. Língua dobre. O rapaz tem língua dobre. A mulher, as ações dela não são consistentes. A Palmeira fala do conceito da consistência. Ela é o ano todo a mesma pessoa. Tendo ou não tendo, sofrendo ou não sofrendo, com sol ou com chuva, em tempo de escassez. Porque na hora do casamento você faz o seguinte voto: na escassez ou na bonança, na tristeza ou na alegria. Veja só, coisa bonita, né? Na tristeza ou na alegria, na doença ou na saúde, na riqueza ou na pobreza. É uma reza. Ele repetiu sim, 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 sim. Daqui a pouco, duas semanas depois, entrou uma doença na família. Eu não te quero mais, vou devolver para tua mãe. Cadê a consistência do voto? Cadê a consistência da decisão que você tomou? Você muda igual muda de roupa? Um caráter inconsistente. O cedro é consistente. Ele será o mesmo cedro daqui a 100 anos. Ele será o mesmo cedro daqui a 1000 anos. Ele será o mesmo cedro daqui a 3000 anos. Ele cresceu estruturado. Ele foi juntando bem suas células, que para meter um prego nele não é fácil. Ele vai durar, mas ao mesmo tempo ele é maleável. Pode-se trabalhar com ele, pode-se dar forma, pode-se esculpir, mas é uma madeira feita para durar. Bem-aventurado, então a palavra bem-aventurado significa uma vida abençoada. O varão, aqui nós vamos incluir a mulher também, porque no sentido universal, ela e ele são a mesma coisa, que não andam segundo o conselho dos ímpios. Em outras palavras, não há leviandade com respeito às suas crenças, ao seu caráter. Você não está seguindo a opinião de pessoas levianas. Você não se importa com o que fala a moda do dia, as opiniões da sociedade. Você está seguindo a palavra. Veja, o conselho dos ímpios nem se detém no caminho dos pecadores. Você não vai andar com incrédulos. Diga-me com quem tu andas, eu direi quem você é. Se a sua companhia é gente que é incrédula, o que é um pecador? É um incrédulo. Nem se assenta na roda dos escarnecedores. Cuidado com pessoas que escarnecem muito dos outros, que riem dos defeitos alheios, riem dos aleijados, riem dos narigudos, riem das pessoas, fazem chacota com os velhos, chacota com os novos. Cuidado com essa gente. Anedota, rir, eu gosto muito de rir. Agora, não gosto de escárnio. Uma falha gravíssima de um homem e de uma mulher é ser escarnecedor. Tudo ele ri, tudo ele zomba, tudo ele tem uma gozação, tudo ele faz uma piada de Jesus, de mulheres santas, de maridos, de casamento. A diversão dele é ser escarnecedor. Cuidado com isso. Nada contra ter bom humor, eu gosto da boa risada. Quer ver rir da gente, uma coisa boa rir de mim. Dá boas gargalhadas. Nada contra isso.
Pessoa que não ri tem doença no fígado. Rir é o melhor remédio. Quem ri bastante tem um fígado bom. Ria bastante. É verdade, não fica sério não. Ri bastante aí. Você fala, mas eu sou santo. Mamãe estava numa reunião, acho que eu já contei essa história. Não para fazer caso aqui, né, para tornar esse lugar menos sagrado. Mas isso revela o tipo de pessoa que o mamãe era. O que ele pensava? Estava numa reunião, comendo com ministros e pessoas importantes, e havia um ministro lá dele que era um metodista, de terno, gravata, circunspecto, aquele olhar sério, uma cara de santo que não ri de coisa que é sério. É uma banda querendo quebrar o gelo, contou uma piada. Ela disse que uma anedota, que missionário foi na África evangelizar os africanos. Ele estava pregando numa aldeia, e ele foi pregando o evangelho, e as horas foram passando, e ele não percebeu. Quando chegou ao entardecer, ele viu que estava escuro, e ele morava na outra aldeia, e era um lugar que passava por meio de um mato, assim, tinha uma trilha e mato dos dois lados. E o profeta contando o caso, e ele contou que o missionário começou a voltar para casa com medo, porque era escuro, havia leões, havia leopardos, havia víboras, havia serpente. E ele ia caminhando e orando, né? Senhor, glória a Deus, louvado seja o Senhor. De repente ele escuta passo atrás dele. Ele apressa o passo, a coisa apressa o passo. E ele apressa o passo, a coisa apressa o passo. Ele com medo de olhar para trás, só ia para frente. De repente ele olhou para trás, viu que era um leão. Ele estava cansado, ofegante, começou a se ajoelhar. Ó Senhor, obrigado pela vida que o Senhor me deu. Despede teu servo em paz agora, Senhor, orando. Olhou para trás, ó Senhor, obrigado pela refeição de hoje. O leão agradecendo pelo missionário que ele ia comer. Aí nisso, o homem sério olhou para o irmão Brando assim, achou meio ridículo um pastor fazer gracinha. Irmão, por favor, você tem um lenço no seu bolso que é da sua mãe, me dá aqui para mim orar. Ao mesmo tempo vivia no mundo, ao mesmo tempo vivia no outro mundo. Uma anedota, um caso, uma brincadeira. Não, mas não humilhou ninguém, não menosprezou ninguém, não, mas uma coisa para rir só. Igual eu botei o óculos aqui assim, agora ficou meio torto. Vai, o pastor, olha só, ficou meio esquisito aquele óculos, já é feio, mas e aquele óculos torto? Só isso, que mal tem? Vamos rir um pouco. Rir é o melhor remédio. Agora, escarnecimento é diferente. Escarnecer de uma viúva, de um idoso, ou seu velho, ou seu nó cego. Aí já não é mais anedota, né? Já é um escarnecimento. Ou seu negro. Para que fazer isso? Qual é o problema? Compreende? Antes tem o seu prazer na lei do Senhor. Olha a questão do viver no sobrenatural. E na sua lei medita de dia e de noite. Olha que não tem telefone celular aqui, não tem rede social. Medita na sua lei dia e noite. Você se torna o que você come. Apocalipse 10. Ele comeu o livro, no ventre ficou amargo. Do que está falando? Aquela palavra está sendo processada e está virando carne. Quer ser, quer ter bondade, quer ter benignidade, quer ter mansidão, passe tempo orando e lendo a Bíblia e a mensagem. Ela é espírito e vida, ela entra para dentro de você e produz resultados. E na sua lei medita de dia e de noite, pois será como a árvore singular. Essa árvore é Cristo, plantada junto a ribeiros de águas. Veja, a qual dá o seu fruto na estação própria e cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. Essa é a palmeira. Na velhice dará ainda frutos, suas folhas serão verdes e viçosas. É o conceito da palmeira. Alimentando-se numa fonte, plantados na casa nos átrios do nosso Deus. Primeira etapa, segunda etapa, terceira etapa, ato exterior, lugar santo, lugar santíssimo. Você tem que conversar com a pessoa para saber em que átrio, em que posição, em que nível de fé ela está, se você quer profundidade na sua vida, na vida da pessoa com quem você ama, para não casar com uma pessoa superficial. São estágios, tá bom assim? Deus os abençoe. Vamos orar. Na semana que vem nós vamos ver o conceito da corda de três nós, para desenvolver o conceito da irmã, amiga e esposo ou esposa, vice-versa, tá? Nós vamos ver esse conceito.
Muito obrigado para aqueles que escreveram as suas cartinhas. Nós vamos ler com atenção. A ideia disso é avaliar, analisar, sem citar nomes de ninguém, para tentar ver se estão colocando exatamente o conceito da maneira que deve ser, para que não se engane, não confunde. Uma das grandes falhas que a gente encontra é confundir relacionamentos. Às vezes a pessoa, tudo que ela queria é ser só uma amiga, mas já confunde. Vem com conversinha de namoradinha, querendo seduzir a mocinha. Tudo que ela quer é ser amiga, ela quer conversar. Mas o homem já está pensando em outra coisa, ele não desenvolveu o conceito da amizade ainda. Às vezes mistura sentimentos. Passa por cima de uma etapa, cruza as fronteiras, porque misturou. Não, eu só queria conversar. Não tem outra coisa na minha cabeça, eu só queria trocar. Nós somos irmãos, vamos conversar sobre a mensagem. Disso pode nascer uma amizade profunda, que pode ir mais longe, até chegar a um sentimento mais profundo. Você evita passar vergonha, evita tanta coisa na vida. É a corda que não vai arrebentar. Lembra da preparação? Irmão, depois amigo. Eu estou preparando o futuro. Preparação. Desenvolvimento. Eu estou planejando. Tem algo na minha cabeça. Eu me aproximei. Quero ver se a Marielle combina comigo. Se nós pensamos igual, se ela gosta das mesmas coisas, se ela é profunda. Eu quero saber se ela quer ser mãe. Você gosta de criança? Oh, adora. Ela está com criança, todo mundo no colo. Aí eu vejo ela pela igreja carregando criança. Sim, estou dando só uma ideia, né? São coisas que você tem que botar os valores no lugar certo, tá bom? Senhor Jesus Cristo, eu oro para que o Senhor leve essas coisas mais profundamente dentro da nossa vida. Porque muitas vezes nós queremos ter, ter, ter e não nos preocupamos em ser primeiro. Porque se nós somos primeiro, nós vamos atrair. Como lírio, cheiroso, ele me atraiu. Bonito, ele me atraiu. Esplendoroso com as suas folhas viçosas, com as suas pétalas coloridas, ele me atraiu. Às vezes nós queremos atrair as pessoas, mas atraímos a pessoa errada. Atraímos a pessoa que tem uma conversa que não agrada, que tem uma vida despreparada. Nós queremos atrair as pessoas certas. Queremos construir uma família. Queremos construir um futuro. Uma coisa que dure. Uma coisa que seja durável. Ajuda-nos primeiro a nos preocupar. Primeiro em ser. Primeiro criar raízes. Primeiro ter uma fonte onde buscar recursos, para depois crescer para fora e aparecer. Abençoe esses jovens. Somente a palavra e o Espírito podem nos fazer a pessoa que devemos ser. Nós oramos em nome de Jesus. Não saia sem fazer uma oração primeiro. Deus os abençoe.